Em reunião com líderes mundiais sobre o clima, o presidente Jair Bolsonaro reforçou o compromisso brasileiro de eliminar o desmatamento ilegal até 2030 e reafirmou também o compromisso de redução de gases do efeito estufa. Cerca de 40 chefes de Estado e de governo foram convidados para debater o clima com a meta de frear o aumento da temperatura do planeta. O presidente norte-americano, Joe Biden, que convocou a cúpula virtual, anunciou um corte de 50% na emissão de gases de efeito estufa até o final desta década, com base na poluição registrada em 2005. Biden pediu a união de todos para garantir um futuro mais sustentável. To create the industries of the future will be the ones that reap the economic benefits of the clean energy boom that's coming. Todos os líderes se comprometeram com metas em defesa do meio ambiente. O presidente Xi Jinping, da China, maior poluidor do planeta, garantiu que até 2030 vai deixar de usar o carvão mineral como fonte de energia. Já a União Europeia prometeu reduzir as emissões em 55% pelos próximos nove anos. A cúpula foi uma prévia da COP26, Conferência das Nações Unidas sobre mudança do clima que vai ocorrer em novembro na Escócia. Em seu o presidente Jair Bolsonaro reafirmou que o Brasil vai reduzir até 2030 40% da emissão de gases do efeito estufa e zerar a meta climática até 2050. Temos orgulho de conservar 84% de nosso bioma amazônico e 12% da água doce da Terra. Como resultado, somente nos últimos 15 anos evitamos a emissão de mais de 7,8 bilhões de toneladas de carbono na atmosfera. Bolsonaro também anunciou a intenção de acabar com o desmatamento ilegal na Amazônia até o final desta década e, para isso, pediu a colaboração financeira internacional. É preciso haver justa remuneração pelos serviços ambientais prestados por nossos biomas ao planeta. Como forma de reconhecer o caráter econômico das atividades de conservação. Diante da magnitude dos obstáculos, inclusive financeiros, é fundamental poder contar com a contribuição de países, empresas, entidades e pessoas dispostas a atuar de maneira imediata, real e construtiva na solução desses problemas.